loco, passei na prova, olha, começa a voar. Aí você vai ter um vídeo de 40 horas de voo. O que são essas 40 horas? Ele vai aprender desde a adrenal avião, a fazer uma inspeção externa, desde o avião, que o avião está bom para voar, ver a pressão do pneu, ver o petróleo, a pressão do avião, a fazer o que você viu para o